Um homem de 19 anos foi detido por suspeita de alvejar um vizinho. No entanto, o alvo era um familiar. Foi numa urbanização em Vila Nova de Famalicão que tudo aconteceu. Um homem de 19 anos queria alvejar um familiar com quem tinha tido um desentendimento verbal, mas o pai desviou a direção do disparo. Esta ação fez com que os múltiplos projéteis atingissem o vizinho, que se encontrava no patamar imediatamente acima. Segundo a Polícia Judiciária, o suspeito disparou como retaliação de um primeiro disparo do familiar, que acabou também identificado e constituído arguído. A PJ apreendeu armas de fogo e munições compatíveis com as usadas na ocorrência. O detido está indiciado por homicídio qualificado na forma tentada e será presente a tribunal para primeiro interrogatório judicial e aplicação das medidas de coação.